is nigh. Relembro. Nothing is set in stone.
spawning in 15 seconds. Looking at me, I'm looking back at you. Looking for answers, what are we supposed to do? Stuck in a moment, we can find our way out. Lost in a far memory, what this is about. We used to have it. Who's on duty today? Remember how we used to have it all. The horror that I feel, the music.
Mi voce picce. Oh carai. This here calls for precision engineering. Hangar's opening.
Aí, amigos, obrigado pelo host, querido. Valeu pelo host aí, pessoal que tá vendo pelo domingo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade, minha gente. Estamos fazendo uma horinha aqui no Paladinho só pra fazer as missões aí diárias. E a gente já vai jogar outra coisa aí. Fala aí, queridos. Como é que vocês estão? Tudo bom? Na paz. Tranquilo. Valeu, Rabanek. Valeu, querido. Valeu, querido. Falou.
Ô, carambola, hein? Caramba, pensei que... Ah. We'll be right back.
E aí, CS, como é que tá, querido? Tamo indo, né? A garrafinha não, já cresceu pelo. Não, Overwatch eu não jogo, eu desinstalei. Overwatch eu não jogo, não. Overwatch eu desinstalei. Overwatch eu perdi a paciência. Sim, da viewer, mas eu parei. Mesmo não sendo mina, da viewer. Eu pegava 30 viewers com Overwatch, eu parei. Aliás, eu tô jogando isso aqui só pra fazer as missões, mas também já tô quase parando, bicho. Não sei nem porque eu tô fazendo as missões, porque eu quase não jogo. Joguei no começo, me empolguei e tal, mas não tá tão divertido não, viu? Tô meio sem jogo. Joguei hoje à tarde os simuladores, aí hoje à noite tô meio sem o que fazer. Tava pensando em jogar um farm, mas o Hakim não aparece pra jogar comigo, velho. Queria jogar um farm com ele. Uma fome da bexiga, velho. Farm sem isso. O 19. Com fome, velho. Vou jogar essa aqui e vou pegar alguma coisa pra comer. Ah, tô meio desanimado, viu? Mas é legal jogar em duo, né? Jogar com alguém, jogar sozinho é meio chato. Sei lá, viu? Tô meio triste. Vamos perder de novo, velho. Os caras não vão pro ponto, bicho. Meu, pelo amor. Não, Apex é muito chato, velho. Battle Royale eu cansei, bicho. Cansei de Battle Royale, velho.
Eu não sei de Battle Royale, a defesa falhou. Puta que pariu, velho. Os caras são muito noob, bicho. Puta que pariu. E aí, Lucas, como é que tá, querido? Fome, viu? Uma fome da bexiga. Vou sair do Paladins, eu tô jogando pra fazer as missões só, mas vai demorar demais, velho. Demorar muito. Eu vou pegar uma coisa pra comer. Depois quando eu voltar, se quiser jogar, a gente joga. Ah, tô meio desanimado, bicho. Nem sem ideia do que jogar. Hoje à tarde eu joguei já os simuladores. Joguei um pouco de Fernibus, joguei o Train Simulator. Sei lá, tô meio triste. Não, mas é as missões de jogar, tipo, eu tenho que jogar 15 com tanque, 15 com cura, tá ligado? É só jogar com o personagem só. Morrendo de fome, velho. É. É fome, é, sei lá, viu? Olha isso, é time ruim do caralho, pelo amor de Deus. Ah, deixa levar logo essa merda, vai. Meu Deus, é que time ruim da bexiga, tá louco. Ah, no Estado Vale não tenho paciência pra jogar não, velho. Joguei muito, hoje eu não tenho mais paciência não. Ai, caralho, ah, gente, pelo amor de Deus. Tchau. Vou pegar uma coisa pra comer, gente, já volto aí. Já volta aí, gente. Né?
Quer zerar o melhor da música? Então fica ligado na programação do Credit Card Hall. Dia 23 de março tem show do artista revelação da música sertaneja, Gustavo Mioto. E dia 30 de março tem show do Jota Quest. Não dá pra perder, né? Só com o Credit Card você tem 15% de desconto no ingresso, fila exclusiva no dia do show e pré-venda de ingresso pra não ficar sem. Zere o melhor da música com o Credit Card, no Credit Card Hall. Sabe aquela banda? Aquela que passou mil vezes hoje na sua timeline, te conquistou, você quer descobrir mais músicas, mas agora não dá porque você tá na rua? Tem um jeito de ouvir não importa onde, sem impedimentos. Com o modo offline do Spotify Premium, você explora seu gosto musical sem pensar na conta de dados, em qualquer lugar. Toque no banner para saber mais. Ai, ai. Ai, ai. Ai, gente, abri live, não sei nem o que eu vou jogar, meu. Não sei o que eu vou comer, não sei o que eu vou jogar. Hoje eu tô bem. Hoje eu tô fino do fino. Tem alguém aí, meu povo? Alô, som, teste, 1, 2, 3. Caramba, 77 minutos, velho. 77 fucking minutos pra pedir comida. Tá louco, vou morrer de fome aqui. Rapaz do céu. Morrendo de fome, meu. Não sei o que pedir e o que comer. Caraca, não tem nada.
Ai, ai. Jantar bom e barato. Vamos ver o que tem que presta aqui. Vamos ver. Com entrega grátis. Temos bolinhos. Aquele comboio feito pra quem não quer gastar muito e mesmo assim comer bem. Fica aceito. Caramba, seis bolinhos, bicho? Seis bolinhos pra mim não enche nem o buraquinho do dente, seis bolinhos. Seis bolinhos pra mim não dá pra buceia nenhuma. Broto dois sabores. O que, que é isso aqui? Ah, é uma pizza, tá? Frango xadrez. Estrogonofe de frango. Lanche especial. Jô, não sei o que lá. Sirius Black. Pão com bolinho. Pão com bolinho japonês. Crocante de queijo. Tempurá. Bolinho japonês. Bolinho recheado de catupiry. Bolinho japonês. Fogaça. X-tudão. Bolinho japonês. X-salada. X-burger. Filé de frango parmegiana. French fries. Bolinho de camarão. Cara, não tem nada, velho. Não sei se eu sou muito fresco ou se não tem opção, viu? Empanado de frango. Bife de alcatra parmegiana. Sashimi de salmão. Sashimi de peixe branco. Hot dog de bacon. Porra, esse negócio deve ser bom demais, hein? Tendência burger. Vamos ver o que tem aqui. Faz tempo que eu não como hot dog, hein, bicho? Deixa eu ver. Hambúrguer. Porções, bebidas, cerveja, hot dog. Deixa eu ver o que tem aqui. Hot dog campeão. Milho verde, cheddar, frango desfiado. Caramba, tem uns aqui que são bons demais, hein, bicho. Olha isso. Salsicha, maionese temperada, milho, ervilha, catupiry, cheddar, bacon picado, batata. Nossa, esse deve ser bom demais. Acho que eu vou pedir esse aqui, hein. Esse troço parece ser muito bom. Caramba, 65 minutos pra entregar, velho. Salsicha, maionese temperada, milho, ervilha, catupiry, cheddar, bacon picado, batata palha e purê. Né? Se quisesse ir pela mixer, ô bruxo. Caralho, velho, deve ser bom esse troço, hein? O duro é se eu fosse me satisfazer com um só, né? Acho que eu vou pedir um completão e um normal. Vou pedir um de bacon e um completão. Prensar. Sem sachê. Adicionar. Ver na sacola. Eu pedi um de bacon. Será que é grande, velho? O meu problema é ser um troço minúsculo que não cabe nem no buraco do dente. Deixa eu ver um negócio. Deixa eu só ver um negócio aqui. Eu vou ver isso. Espera aí, vou ver se eu tenho dinheiro suficiente, né? Não vamos pedir alguma coisa sem ver se temos dinheiro, não é mesmo? Senão a gente pede, o cara chega aqui e faz o quê? Dá o rabo pra pagar, não é mesmo? Já volto aí. Espera aí, rapidão, minha gente. É rapidinho. É rapidinho, ó. Já volto aí.
A gente ia pedir comida, mas eu vou. Eu vou encerrar a live, depois eu volto aí pra não deixar vocês esperando, tá? Que aí eu janto, como tudo tem que comer, e aí eu volto. Talvez eu vou voltar jogando Farm Simulator mesmo, viu? Faz tempo que eu não jogo, saiu até uma DLC dele, não sei se a empresa vai me mandar mais. Talvez eu volte jogando Farm Simulator, se alguém quiser jogar comigo aí, a gente joga junto. Se não, eu jogo sozinho mesmo, a gente vai conversando e vai plantando, vai colhendo, etc e tal. Beleza, meu povo? Então eu volto mais tarde, daqui a uma horinha, duas horas no máximo, eu tô de volta com o Farm Simulator, beleza? Eu vi que tá com zero viewers na Mixer, hein? O pessoal da Mixer vazou mesmo, rapaz do céu. Beleza, minha gente? Fiquem com Deus, daqui a pouco eu volto aí. Um abraço.